emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Chave de ouro. O concurso de bandas de fanfarras da Cidade de Salvador. Serra Vale, fundada no ano de 1983. Bairro Pitumba, presidente Lisa Maria. Vice-presidente David Mendes. Regente Denis Williams. Baliza Beatriz Conceição. Mó Ramon Conceição. Fernando Santos, instrutores de linha de frente, Fernando Santos e Ramon Conceição, tem um trabalho coletivo em sua linha de percussão. Títulos: campeã pela Liquibamba no ano de 2019. Agradecimentos a Deus e a todos os componentes. Mensagem: tocar em esse é o nosso maior prazer. Com vocês, pra vocês, Fanfarra Serra Vale. Thank you.
estamos perdendo muita criança para as coisas que não devem existir no nosso mundo. Eu gosto de paz, eu gosto de amor, sou muito exigente na minha parte de como ser mãe, avó, tia. Amo meus especiais, que aqui tem uma criança que faz parte da vida do colégio Rafael Serra Valle, que se chama Mari. 10, amor, carinho, é tudo que a gente dedica da fanfarra do colégio estadual Rafael Serra Valle. Agora eu vou falar do Denis. Denis eu conheço desde criança. É aborrecente, ainda continua aborrecente. Entendeu? Agora tira o boné. Já tirou? Um obrigado a todas vocês, a todos que estão presentes no nosso pequeno. Aqui tem um ex-bombista meu que é muito chato. Eu já tirei ele da minha mãe várias vezes. Mas eu amo ele do jeito que ele é. Um beijo para todos vocês. E que a nossa paz para nossos exteriores que estão brigando demais, que aqui na Bahia e no nosso Brasil nós permaneçamos em paz, sem muita conversa, sem muita coisa. E todos vocês que estão aqui presentes, se preparem para um futuro melhor. Quanto mais vocês se prepararem, mais bonito fica para vocês. Não é para mim não, viu, gente? Eu já estou com 70 anos. Entendeu? E não tenho mais o que dizer para vocês, só orientar. Presidente Fernando Tito. Atenção, Tito, por favor, aqui na frente. We'll be right back.
fazem acontecer a fanfarra Serra Vale de Salvador.